Tianguá contra o coronavírus. Prefeitura de Tianguá. Vai. Senhoras, senhores, população tianguaense, estamos aqui, doutor Leandro, procurador do município de Tianguá, doutor Jário, controlador do município, e eu, secretário de saúde, Rejale Lima, nos dirigindo à população tianguaense, nesse momento de consternação e também de recebimento, de confirmação de um caso positivo para coronavírus no município de Tianguá, um caso que evoluiu ao óbito. Então, primeiramente, a gente gostaria de estender os nossos sentimentos a todos os familiares que estão consternados e que encontram-se nesse momento de dor, em fase de luto. Nossos sentimentos da gestão municipal, da Prefeitura Municipal de Tianguá, a todos os familiares. E solicitamos que tenhamos cuidado, que tenhamos respeito por esse momento de dor da família enlutada. Primeiramente, nós gostaríamos de trazer, essa informação foi publicada na rede social do nosso prefeito, Dr. Luiz Menezes, na manhã desta quarta-feira, 1º de abril de 2020. Nós tivemos essa preocupação de trazer essa informação por meio do próprio prefeito e de mim, secretário de saúde, para que a população tomasse ciência, logicamente, por nós, mas é um hábito que a gente construiu ao longo desse período de casos suspeitos no município de Tianguá. E quem acompanha ou acompanhou de perto os boletins emitidos pela Prefeitura Municipal de Tianguá e pela Secretaria de Saúde tem visto e acompanhado todos os casos que foram notificados e coletados exames e encaminhados ao Laboratório Central de Saúde Pública, o LACEN. Acompanha, inclusive, a angústia e a ansiedade para o recebimento desses referidos resultados e, de pronto, quando recebemos, também noticiamos a população. Nós gostaríamos de frisar justamente isso, a nossa imparcialidade, a nossa informação verídica e quem acompanha nossos casos tem tido acesso. E não foi diferente hoje ao sabermos da confirmação do primeiro caso e do primeiro óbito do município de Tianguá. Eu gostaria só de citar algumas ações desenvolvidas pelo município de Tianguá ao longo desse período. No dia 3 de março de 2020, nós, Secretaria de Saúde, nos reunimos para o planejamento e para a construção do plano de contingência para o coronavírus ou Covid-19 em nosso município. Nós iniciamos nossas ações aqui no município no dia 3 de março, com a nossa primeira reunião. No dia 6, a gente enviou, a Secretaria de Saúde enviou, um plano de contingência já formatado tanto para o Ministério Público como para as instâncias superiores, a Regional de Saúde, e, enfim. No dia 9 de março, nós tivemos a primeira capacitação para médico, enfermeiro e um técnico da vigilância epidemiológica que aconteceu no município de Sobral, para capacitar profissionais para serem multiplicadores em nosso município. Já no dia 12, nós tivemos uma reunião intersetorial para a elaboração de um plano de ação, que é aquele plano que também a população pôde ver na prática acontecer, com o decreto tanto do governo estadual como também do nosso prefeito, Dr. Luiz Menezes, onde a gente
cumpriu esse decreto, e a gente agradece o apoio do CDL nesse sentido, né, um grande parceiro que viabilizou o fechamento juntamente conosco, os comércios, enfim. A população vem acompanhando de perto essas ações e essas ações desenvolvidas foram no sentido de evitar aglomerações. Já no dia 13, a gente teve a nossa oficina de capacitação para os agentes comunitários de saúde para a elaboração do plano de ação para essas equipes. No dia 16 de março, tivemos a criação do Comitê de Enfrentamento ao Coronavírus em nosso município. No dia 19, foram os inícios das ações traçadas pelo nosso comitê em nosso município. No mesmo dia 19 ao dia 22 de março, nós fizemos a ação na rodoviária do município, onde cada ônibus que ali parava, a gente orientava e só descia no terminal rodoviário de Tianguá aqueles que tinham o curso final no município de Tianguá. E eram orientados e ali abordados no sentido de educação e saúde em relação ao coronavírus. Do dia 19 ao mesmo dia 22/3, tivemos também uma realização na Polícia Rodoviária Estadual, onde também abordamos os condutores de veículos lá no posto rodoviário entre Tianguá e Ubajara, no sentido de informar e trazer a comunicação e a importância de evitar aglomerações, enfim, tudo voltado para o combate ao coronavírus. Lá e na Cefaz também. No dia 19/3, nós fizemos uma ação nas casas lotéricas, tentando conscientizar a população do distanciamento que se deve ter se houver necessidade de ter que ir a esse local específico para tratar de algum assunto. Então, lá a gente também fez essa conscientização, assim como também tentamos nos bancos. Dia 29, nós tivemos uma reunião com diversos representantes da esfera da segurança, do poder legislativo, no caso vereadores, polícia militar, enfim, vários entes da sociedade, para trazermos as informações, atualizar essas instâncias acerca das ações realizadas aqui no município. Já dia 30, tivemos uma reunião com o diretor do SEASA, do nosso município, e no dia 31, uma visita ao SEASA pela nossa equipe de vigilância sanitária. A gente vem trazer a público para justamente mostrar à população aquilo que a gente tem feito na prática e dizer de que a Secretaria de Saúde, desde o primeiro momento, vem traçando ações, traçando planos e cumprindo com ações no sentido de evitar que o coronavírus chegue no nosso município e evitar que ele se prolifere. Ok? Então, assim, em se tratando do acompanhamento dos casos até agora notificados pelo Hospital Madalena Nunes, todos os casos que deram entrada no município, no hospital, acompanhados pelo município, foram 16 casos notificados até o momento e coletado amostras. Destes, 4 saíram resultados, né, para o descarte, ou seja, 4 resultados negativos desses 16 casos e, como já é de conhecimento público, 1 caso confirmado no município de Tianguá. Então, seguimos com 11 suspeitos, aguardando resultados dos exames aqui no nosso município. Confira essas informações. Todos esses pacientes considerados suspeitos, todos eles têm pelo menos 1 ou mais
familiares residindo com eles, e além desses 16, a equipe da vigilância epidemiológica, ela acompanha todos os familiares, né? Esse é o que diz o protocolo, é isso que nós seguimos como orientação. Então, nós acompanhamos, além dos 16 casos em isolamento, nós também acompanhamos em loco todos os familiares ou quem teve contato direto no período com essas pessoas. Okay? E também fazemos um monitoramento e acompanhamento de quem busca as unidades de saúde, que não chegou a ir no hospital para fazer a coleta de exame, mas que chegou à unidade básica de saúde com crises gripais, com este sinal, a gente também tem um termo e a gente, a partir dali também, nossa equipe começa a acompanhar esse paciente, mesmo ele não tendo sido coletado os exames no Hospital São Camilo, aqui no município de Tianguá. Então, nós acompanhamos, além dos 16, os familiares ou quem teve contato direto, e também aquelas pessoas que buscaram as unidades básicas de saúde do nosso município e que teve ali um termo de notificação sendo feito, a gente também acompanha esses casos. E, bom, estas foram as informações que nós gostaríamos de abordar antes de entrar diretamente no caso de óbito. A gente tem recebido muitas perguntas acerca da população, acerca de quem seria a pessoa, enfim. E desculpe nossa deselegância, mas por questões éticas a gente não pode citar o nome. Basta saber que é uma pessoa do sexo feminino, de 89 anos, que apresentava comorbidades, ou seja, estava no grupo de risco já pela idade, e que por ter um problema cardiovascular, ainda estava, eu diria, que mais inserida ainda no grupo de risco. Haja visto que só pela idade ela já está. Então, assim, é uma pessoa do sexo feminino, de 89 anos, e que apresentava comorbidades também. Ela deu entrada no Hospital São Camilo no dia 26 de março de 2020 e teve o seu SUAB, o exame coletado, aproximadamente por volta das 22h30 às 23 horas e do dia 26, e veio ao óbito no dia 27, na madrugada, por volta das 3 horas da manhã. E nós só tivemos a informação deste resultado, do óbito, como também da notificação como suspeito do caso que evoluiu ao óbito, no dia 27, às 17 horas, precisamente. Só um instante. Às 17 horas e 6 minutos, essa foi o exato horário que nós tivemos a informação repassada pelo Hospital São Camilo e, logicamente, já havia ocorrido todo o trâmite de velório, de enterro, e nós não tivemos como agir no sentido de fazer a busca ativa de todas as pessoas que tiveram contato com a referida senhora. Infelizmente houve essa quebra de protocolo, mas que estamos já contactando todas essas pessoas. Temos um grupo específico, uma equipe da Secretaria de Saúde, monitorando caso a caso, e solicitamos que quem porventura se identifique com alguém que teve contato direto, que procure a Vigilância Epidemiológica do município de Tianguá. Essas são as informações acerca do caso, aquela que a gente pode veicular.
todas as informações que nós repassamos ao município, à população tianguaense, ao longo desse processo, elas são as informações oficiais. Muito embora haja aí distorções por algumas pessoas da nossa sociedade, mas essa, volto a frisar, são as informações oficiais do município e que nós diariamente repassamos à população. Gostaria também de frisar que temos aí que aguardar os resultados dos exames, que infelizmente há uma grande demanda no LACEN e nós acabamos também sendo prejudicados com as nossas ações, porque nós dependemos dos resultados lá encaminhados, e aí fica nosso pedido às instâncias, né, nosso governador, que olhe com bons olhos, né, a demanda é muito grande e a população ela fica ansiosa pelo resultado, quando o que compete ao município de Tianguá, a Secretaria Municipal de Saúde, ela está sendo feita à risca. Essas são as informações, né, que nós gostaríamos de estar trazendo à população acerca desse infeliz, né, caso confirmado no nosso município de Tianguá, e que nós aprendamos com nossos erros. Se nós tivermos que ir ao banco, que a gente realmente cumpra um distanciamento de pelo menos 2 metros um do outro, respeite as autoridades que vão lá trazer essas informações para vocês, que vão lá solicitar esse distanciamento para o bem e saúde de vocês, porque esse é o nosso papel, mas a gente precisa da colaboração de cada um de nossos, da nossa população. Então, aqui fica o meu apelo de que, de fato, agora a gente caia na real e que, a partir deste infeliz, volta a frisar, resultado, né, de um caso confirmado que infelizmente evoluiu a óbito, que nós possamos aprender de fato com os nossos erros. E nós agradecemos a toda a população de Tianguá que vem nos apoiando e nos ajudando nesse processo. Olá, amigos tianguarense. Em primeiro lugar, gostaria de externar meus sentimentos em nome dos demais presentes aos familiares da senhora que faleceu. Infelizmente, não era a nossa intenção vir aqui hoje a público falar sobre essa situação, mas esse vírus é um inimigo invisível aí que todo mundo está tendo que lutar contra, e em Tianguá não é diferente. A gente aqui, enquanto controladoria do município, gostaria de passar para a população tianguaense a segurança de que nós estamos trabalhando para garantir a efetividade do que o Dr. Luiz e o governador também têm determinado para cumprir o distanciamento das pessoas, fechamento do comércio local. Diariamente a gente tem colocado carros de sons nos bairros, nos sítios, para tentar conscientizar a população do nosso município da necessidade de só sair de casa se for realmente necessário. Esse inimigo que nós estamos combatendo hoje é uma realidade. Infelizmente, tem gente que está pagando para ver, e essa não é a nossa intenção. A intenção da gente aqui é garantir à população tianguaense que nós estamos trabalhando. Diariamente tem profissionais da Guarda Municipal, do Denutran, em parceria com a Polícia Militar, percorrendo os bancos da cidade. Eu queria aqui encarecidamente pedir à população tianguaense que não fique se aglomerando em bancos. Não só em Tianguá, mas em outras cidades também, a gente está tendo essa situação de pessoas se aglomerando em bancos. E sim, isso é um risco enorme de transmissão desse vírus. Então, assim, a gente quer pedir a quem está nos assistindo que multiplique essa informação, que leve até os seus parentes, que oriente os seus parentes que fazem parte do grupo de riscos, idosos, principalmente, que estão na época de receber pagamento. Se puder, ir só uma pessoa acompanhando, que vá, acompanhando o idoso. A gente tem relatos aí de 3, 4, 5 pessoas para acompanhar um idoso no banco.
Isso é um absurdo, isso é um risco que a população está tá sofrendo com esse tipo de atitudes. Sem falar que é um grupo de risco, né? Isso, sem falar que é um grupo de risco. Outra coisa, eu gostaria também aqui de passar algumas medidas que a prefeitura tem tomado, não só com o que o Rejá já falou no tocante da parte da saúde, mas que também a Secretaria de Educação, em contato conosco e com o Ministério Público Local, a gente já iniciou um processo de... A educação vai distribuir kits de merenda para os alunos que estão em casa. Isso aí está sendo estudado a forma legal de fazer essa distribuição para as pessoas que estão... Os alunos da rede pública de ensino municipal que estão sem ter aulas, estão sem ter acesso à merenda escolar. Essa merenda ela vai chegar na casa das crianças de forma correta, de forma legal. A gente pede só um pouco de paciência, mas que já está sendo trabalhado essa situação. Outras medidas que estão sendo tomadas também pela Secretaria de Assistência Social, que brilhantemente vem fazendo um trabalho silencioso, mas importante, com as pessoas em situação de rua, que estão sendo alocadas em uma residência específica, cuidando da saúde dessas pessoas, alimentando essas pessoas. Também está sendo realizada a distribuição de cestas básicas. Já foi designado pela secretária a disponibilização de 1.000 cestas básicas que, atendendo a critérios legais, vão ser distribuídas para as pessoas que necessitam dessas cestas básicas, que tem muita gente hoje que está impedida de trabalhar e que precisa se alimentar. Então, assim, a gente pede a compreensão da população para nos ajudar ficando em casa, que nós estamos trabalhando para também ajudar vocês que estão em casa a ter um pouco de segurança para continuar em casa. Hoje a gente estava monitorando também as redes sociais do Dr. Luiz, após o pronunciamento que ele fez em conjunto com o Rejar, e tem muita gente questionando por que foi que a gente não tinha divulgado antes, que já tinha um caso confirmado, e divulgamos hoje um caso de uma pessoa que já morreu. Como o Rejar já falou, é porque o exame só saiu o resultado hoje. Então, assim, até ontem, quando foi o último boletim que saiu às 17 horas, esse caso era suspeito. Não tinha como a gente informar que era um caso confirmado e hoje seria um caso de óbito. Não, infelizmente a gente teve a confirmação hoje de um caso confirmado e que, mais uma vez, infelizmente é um caso de uma pessoa que veio a óbito. Mas a gente pega a compreensão da população para entender que nós dependemos do laboratório central. Não é uma coisa que depende só do município. A nossa parte já está fazendo. Ao ponto que recebemos a informação, de imediato repassamos à população, como sempre fizemos. Sim, e outra coisa, essas informações, elas são informações que são repassadas diretamente ao Ministério da Saúde. Então, assim, todo mundo está sabendo dessas informações. A prefeitura não tem interesse nenhum de esconder da população essas informações. Pelo contrário, hoje, assim que soube dessa confirmação do resultado do exame e que era da pessoa que tinha falecido, o Rejário foi lá na casa do prefeito, que está recluso, por se tratar de uma pessoa do grupo de risco, está recluso lá em quarentena, e foi lá fazer esse comunicado à população tianguaense. A gente está aqui para mostrar transparência para com vocês e pedir encarecidamente que nos ajudem ficando em casa. Só para concluir aqui a minha participação, como o Renato já falou, teve essa situação aí do óbito registrado da senhora. O protocolo de comunicação entre hospital e prefeitura foi feito, mas de qualquer forma a gente está apurando a responsabilidade pela forma como isso foi feito, entendeu? E o doutor Leandro vai poder explicar também, da parte da Procuradoria, como é que nós estamos tratando essa situação. Deixar claro que em momento algum a Secretaria de Saúde ou a Prefeitura de Tianguá se omitiu perante esse tipo dessa situação. A gente está aqui para mostrar de forma clara para a população que a gente está trabalhando diuturnamente para trazer transparência e segurança para a população. O Regia, não sei se já falou, mas que estamos adquirindo EPIs para profissionais de saúde para trabalhar da forma correta, né? E assim, garantir para a população que, assim, nós estamos trabalhando, que a população nos ajude ficando em casa. Esse vírus é uma coisa real, é uma coisa séria. E, assim, a televisão, as redes sociais, diuturnamente, estão
falando essa informação, falando da importância de seguir os protocolos de proteção. Então, assim, não é brincadeira. Infelizmente, hoje, nós estamos aqui dando a confirmação de um caso em Tianguá que já é óbito. Então, assim, quantas pessoas precisarão ficar infectadas de fato para a gente levar a sério o que a gente está pedindo aqui já faz... O Regiano passou aqui, já está praticamente um mês tratando desse assunto. E isso, na televisão, já vem sendo divulgado há mais de 3 meses aqui no Brasil. Então, assim... A gente pede que a população compreenda que a situação é séria, que nós estamos aqui trabalhando para dar tranquilidade para a população, que em nenhum momento o município está sendo omisso em lidar com essa situação, mas que a gente precisa da colaboração dos tianguaenses que estão nos ouvindo agora. Entendeu? Entendi. É importante salientar a população, boa noite, população de Tianguá. A gente precisa salientar a população dessa importância. Nós estamos lutando contra um inimigo invisível e que necessita o melhor combate, a melhor vacina é ficar em casa. Por quê? A gente, tirando esse vírus de circulação, a gente... efetiva melhor o combate a esse vírus. Nós estamos aqui diante de uma situação no município de Tianguá de um caso confirmado que, quando chega a confirmação para o poder público, já era um óbito. Certo? Estamos diante dessa situação de um óbito confirmado no município de Tianguá e que se tornou um caso confirmado de coronavírus. E a gente precisa receber essa informação como um alerta para todo mundo, para que todos nós tenhamos essa consciência de ficar em casa. Esse caso revelou uma necessidade das entidades de saúde que são vinculadas ao município, de tomarem mais cuidado com a execução dos protocolos clínicos. A procuradoria vai atuar investigando a situação da quebra do protocolo clínico e da quebra do manejo de corpos, que é um regulamento do Ministério da Saúde que deve ser seguido nesses casos, de casos suspeitos e de casos confirmados de coronavírus, que exige toda uma cautela com o manejo daquele corpo, daquela pessoa falecida. Então, para nós foi realmente uma surpresa, porque o caso... Quando chegou a notificação à Secretaria de Saúde de que havia sido coletado o exame e que era um caso suspeito naquela data, na mesma data a pessoa veio a óbito. E ficamos aguardando durante esse período o exame dessa senhora. Então, revela que a Secretaria de Saúde do município só tomara conhecimento dessa situação do óbito após o recebimento da confirmação, da notificação. E aí veio a situação de que há reclames nas redes sociais de que não houve a notificação. Todas as unidades hospitalares hoje no município, clínicas médicas, particulares, estão cientes de todos os protocolos que o Ministério da Saúde exige no cuidado desse combate a esse vírus, né? Dos profissionais, da proteção, da cautela no caso confirmado, da gerência
dessa situação em relação à contaminação por esse vírus. Então, a Procuradoria, nesse sentido, nós vamos atuar na investigação desse caso para saber onde, quem, por quê que houve essa quebra de protocolo, certo? Nós tomamos conhecimento do caso suspeito e da notificação, né, já ao final do dia 27, quando a situação de coleta tinha sido no dia anterior da coleta do exame do caso suspeito, e no dia 27, infelizmente, veio a óbito. E recebemos a comunicação do óbito já no final do dia. Já havia sido sepultada a pessoa falecida. Então, assim, é um ajuste, é necessário hoje, o mundo inteiro, é preciso que a população de Tianguá compreenda e que nós precisamos ter serenidade para enfrentar esses momentos. É, não adiantamos nesse momento, nós vamos procurar estar apontando o dedo para quem quer que seja. Mas nós precisamos ter serenidade e maturidade para tratar dessas questões e corrigir os erros que eventualmente aconteçam. Por quê? Porque esse vírus, essa pandemia, pegou o mundo inteiro de calças curtas. Pegou o mundo inteiro de calças curtas. Nós vemos a maior nação economicamente do mundo hoje voltando atrás de diversos pronunciamentos que antes deram no sentido da economia, porque viu que não é brincadeira. Então, nós precisamos, aqui em nosso município, entender o combate à pandemia, ele é compartilhado. Ele é compartilhado com toda a sociedade. Não adianta o poder público estar fazendo tudo o que é necessário, indo além das suas capacidades, muitas vezes, para estar dando esse suporte à população e a população simplesmente negligenciando e achando que isso é uma brincadeira. E não é. Leandro, e só para complementar, a gente estava olhando aqui os comentários nas redes sociais de hoje mais cedo, muita gente questionando por que que não foi divulgado o nome, por que que não foi divulgado quem era a pessoa. Como o Regalo já falou, questão de protocolo, questão de ética, a gente não pode divulgar quem é a pessoa. Já foi falado que era uma senhora idosa, tinha 89 anos e que tinha problemas cardiovasculares. No coração, cardiovasculares. Então, assim, população, a gente não está aqui omitindo nada. Essa é a situação, essa é a realidade. A gente está aqui para ser transparente com todos os tianguaenses e dizer, conte conosco, nós estamos aqui para ajudar vocês, tirar todas as dúvidas, vamos colocar o canal direto com a população. Nas redes sociais, pode fazer os questionamentos, nós vamos responder esses questionamentos para encurtar essa informação e diariamente tentar fazer esse boletim, de dar um retorno para a população e dar um feedback das ações realizadas diariamente para a Prefeitura de Tianguá. Eu só gostaria também de finalizar minha fala parabenizando a toda a equipe da Secretaria de Saúde, desde ali das equipes da atenção primária, dos PSFs, até as nossas coordenações, pelo belíssimo, belíssimo trabalho desenvolvido em nosso município. Infelizmente, o vírus chegou a Tianguá, mas não foi por falta de esforços de nenhum profissional de saúde do município. Realizamos e vimos, ao longo desse período, realizando ações para realmente evitar que esse vírus chegasse ao nosso município. Precisa a gente aprender agora com nossos erros e realmente seguir à risca aquilo que é dito pelas autoridades de saúde a nível mundial e nacional. Fica aqui o nosso apelo para que a população tianguaense
se conscientize e veja que hoje nós precisamos nos unir, e uns somos mais fortes, nos unir no sentido de tratar este assunto do coronavírus com a seriedade que deveras deve realmente seguir. Então aqui fica o nosso apelo à população e nosso consternamento com a família enlutada, e Tianguá está em luto. Tianguá contra o coronavírus. Prefeitura de Tianguá.